Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Paramos uma vez. Marcos não pode, eles não podem viver no terreno e comprar. Uma floresta nacional é mantida pelo governo como um National Park Forest. Ao Park Forest. Floresta nacional. É, aqui no governo ele é bem restrito. O pessoal traz esses barcos. Aí tem um local que você desce, você paga pelo estacionamento. Está chegando ali. Olha que lindo. Ah, chegando. Ele chama de pirâmide porque tem uma parte lá na frente que é em formato de pirâmide. Neitinha conhece tudo, Neitinha. É o guia turística. Quase tudo, né, Neita? That's good. Tava bem seco, tá fechado, né? Olha que lindo, pessoal. Paramos aqui. Muito lindo o lago. Tá um pouco seco. Não tá tendo nenhum barco. Tá fechado para a área dos boats, dos barcos. E ali a freeway. Esse museu, o pessoal tem dentro. Dentro não, é dentro, né, do pirâmide ali, que você entra para fazer a visitação e é de graça. Tem todo o processo do ciclo de água. Muito interessante. Olha aí. Que é o processo do ciclo, como acontece. Essas bolinhas não era para descer, não? É, ali aperta ali. Oh. It's the rain. Tá na nuvem. Oh. Então. Ele mostra aqui o processo da água. Muito bacana. Ele fica em cima e embaixo fica o lake, Pirâmide Lake. Aí tem esse museu de visitação, muito bacana. E é gratuito. Tamanho desse besouro. Uau. Parte dos ancestrais das águas. Que legal como era tirado o processo das águas. Antigamente as pessoas carregavam água no jarro, né, para levar. ou assim, levava na cordinha ou carregava no ombro. Só da China. Assim. Os egípcios. Ah! Uau! Tem a zoadinha. Trovão, thunder. Tá chovendo. Que interessante, né? Essa tecnologia, né? Interessante. O processo da água como é. De Roma. Como eles carregavam as águas, as miniaturas. Muito legal. Califórnia, a história da todo o processo da água de 1769, 1879. Que legal. Tartaruga do zóio medon e os peixes. São os lakes, né? Olha está. Mirror Fork. Bora de California. Uau, que coisa linda. It's beautiful. Onde é isso? Legal, bora de country. Beautiful. Muito legal aqui dentro, com toda a história das águas, dos lakes. Muito bonito, interessante. Quando tá trancado, não dá pra... Não dá pra abrir, né? É, não dá pra entrar. Tá fechada. Tá fechada, né? Good morning. E aqui dá pra sair? Olha, aqui tem a visão do lake. Wow, this amazing view. Beautiful. Lembra que a gente desceu, foi aqui, não foi, Bel? De carro. Gente, é muito lindo. Esse túnel. Essas águas que levam as águas.